acho que é uma das áreas críticas que fazem muitas vezes que o seu software comece da maneira certa ou comece já capenga, tá? Então, você tem informação suficiente e tem informação correta no momento que você já está decidindo a arquitetura, já está pensando no desenho do sistema e depois, né, disso começar a codificar, é muito importante. Se você tem um levantamento de requisitos fraco, e duvidoso, a pessoa não tem certeza do que ela está falando, tudo mais, e você também não manja muito do negócio, aí acaba atrapalhando todo o processo, beleza? Eu vivi por muitos e muitos anos tendo que fazer essa parte também de levantamento de requisitos, tá? E acontece que ao longo desse caminho eu consegui identificar alguns pontos de atenção que eu sempre tinha que ter e também algumas estratégias para você conseguir também angariar aí informações corretas. Para começar o nosso papo, eu vou falar um pouquinho sobre os fatos e os alertas que a gente tem que ter no momento do levantamento de requisitos, tá? Então, são dicas basicamente que talvez mudem o seu olhar em relação a quando você está preparado, está decidido a fazer o levantamento de requisitos, chegar na pessoa de negócio e extrair informações para constituir, para desenhar, para elaborar um sistema. Primeira coisa, é muito importante você não subestimar o levantamento de requisitos, tá? Ele não é tão simples quanto parece. Parece que é só você chegar lá na mesa do cara que operaciona o sistema, do cara que mexe no sistema, né? E pedir, aí, como que você faz? Como que você gera uma nota? O que que você cadastra? Quais os impostos? Ah, vou fazer as perguntas que me vêm na cabeça e ok, né? Tá resolvido, vou sentar na minha cadeira e começar a programar. Então não subestime, não é tão simples quanto parece. Isso pode. E se for simples, talvez seja uma armadilha. Ou é um sistema super pequeno, que não tem muita relevância, que você consegue reescrever ele caso dê algum tipo de problema em poucos dias ou poucas horas, ou você está tremendamente enganado. Segundo ponto, segundo alerta. Nunca acredite 100% na primeira opinião do expert de negócio, da pessoa que está te fornecendo esses dados, sem você checar ou confirmar com outra pessoa. Então, fazer um double check, tá? Por que isso? Às vezes a pessoa que está te dando essa informação, ela não está num dia tão bom, ela não lembrou de tudo, ela faz tempo que não faz determinada rotina de negócio dentro do sistema ou manualmente, se você está querendo automatizar algum processo, ela faz muito tempo que ela não faz aquilo. Então, alguns detalhes acabam passando despercebidos por ela. Então, é muito importante fazer um double check com outra pessoa da área para você ter certeza e pegar diferenças nos discursos, diferenças no, nas informações. E aí você tem uma segurança maior. Se tudo bater certinho, melhor dos mundos. Então você está alinhado, aquela pessoa está conseguindo te fornecer dados corretos. Então esse seria um ponto de atenção muito importante, que é você não consultar apenas uma pessoa, né? Se o setor dessa pessoa aí for composto por vários profissionais, pegue uma segunda opinião, pegue uma terceira opinião. Faça uma reunião, faça um brainstorm, que isso é muito importante, beleza? Terceiro ponto, não ignore o legado, tá? E quando eu falo legado, é quando você está desenvolvendo um sistema mais moderno, baseado num sistema antigo que já existe, que já está em funcionamento e que porventura o pessoal quer migrar para uma tecnologia mais nova, tá? Não é porque ele é um legado que ele pode ter uma série de problemas, ah, talento,
ele não consegue receber novas features, está se degradando, né? E por isso ele quer ser migrado, por exemplo. Mas o importante é que lá dentro tem muita inteligência de negócio, tá? Então não é porque ele está sendo trocado que ele não serve para nada. Muitos das features, muitos dos detalhes de implementação que estão lá dentro são informações que vieram sendo implementadas e passaram por todo um teste, por toda uma curadoria dos usuários, né? O pessoal foi utilizando e foi ditando que se aquele sistema ele fazia sentido na vida real, nas operações que eles faziam na vida real. Então, muito provavelmente, esse legado tem muita informação, ele vai ser muito útil para você. Então, não ignore ele pensando, beleza, legado é isso aqui, vou jogar fora, vou falar tudo de novo com a pessoa e não vou olhar para o legado e ele acabou. Tá? Então, não cometa esse erro. Legado ainda continua sendo muito importante como fonte de informação, fonte de inteligência de negócio. Mais um ponto aqui. Não, agora é quase se contradizendo, mas eu vou explicar por quê, né? Antes eu comentei sobre não ignorar o legado e agora é não replique o legado, tá? Não replique em qual sentido? Você não vai fazer da mesma forma. Você não vai pegar o sistema, vai olhar uma tela, vai replicar ela só utilizando tecnologias novas. Ah, beleza, eu vou manter tudo igual. Eles só querem atualizar porque eles querem colocar tecnologias mais modernas. Então, é por isso que eu vou copiar. Não, isso aí não faz sentido, tá? E por que que você não deve replicar o legado? Porque é preciso revisar, né? Você tem que revisar muita coisa que está no legado. Talvez o usuário não trabalhou sempre daquela forma, mas não necessariamente é a melhor forma, tá? Você está refazendo alguma coisa, não só para ter as mesmas funcionalidades, mas também para melhorar a experiência, melhorar a própria funcionalidade em si, deixar ela de forma mais automática, etc, etc. Tá? Então, você não pode ignorar o legado, mas também não ser uma cópia fiel do legado. E por fim, o último alerta, né, o último aviso, fato sobre o levantamento de requisitos, que é esse trabalho, né, o próprio levantamento de requisitos, é um trabalho cíclico. Então, você não vai conseguir chegar na reunião do dia X, sentar com uma ou várias pessoas e destrinchar o sistema e captar todos os dados de uma única reunião, né? Você vai ter que ter várias iterações, você tem que captar informações, você tem que ter um tempo para digerir essas informações, produzir suas próprias dúvidas em relação ao que foi captado, e aí fazer um ciclo de confirmação do que foi levantado, tirar essas dúvidas que vão aparecer e com certeza vão aparecer por causa que você muitas vezes não conhece muito do negócio, então você tem dúvidas e antes que essas dúvidas venham quando você está codificando, é bom que essas dúvidas venham antes quando você está planejando. Eventualmente, uma dessas dúvidas que você tiver pode ser um detalhe que mude a arquitetura do teu sistema. Então, pensar nisso antes, você sai na frente, né? Você você consegue se precaver contra um problema inesperado, uma feature, uma necessidade que foi mal levantada, né? Ou que foi até você recebeu o dado, só que você não teve aquele tempo para digerir, para analisar e para conseguir produzir alguma coisa que deixasse isso mais claro.